We're in the otter's lair. Big fucking deal. I want that heated water. We still have to play it cool, okay? I still go to school here. You can own this hellhole once you figure out your rewind power. Chloe is so psyched for girls' night out, so I better follow her evil plan. Hey, galerinha, Silmer, aqui é a Mistura Tube Sims. Estamos de volta com a série Life is Strange. E no episódio anterior nós invadimos a escola graças a Chloe, porque ela é doidona. E ainda estamos aqui dentro porque ela quer se divertir, ela quer entrar na piscina. Então vamos seguir o plano maligno dela, como a Max acabou de dizer, mas... eu vou dar uma olhadinha aqui primeiro no que tem, se tem alguma coisa escrita, né? Porque vocês disseram que tem que olhar muito bem as coisas pra não perder nada. Go Otters. Pronto, já olhamos. Vai Lontras. Pra cá eu consigo pegar alguma coisa. I would love a soda, but I just get wired. É. Deixa eu ver pra cá. Acho que agora é só falar com... ah, tem aqui algumas coisas. I actually don't have the time to investigate this caper. Óculos perdidos. Admito que sou bobão e perdi meus óculos de nadar. Se encontrar, gratidão eterna e um cartão de presente de 25 dólares, no caso, né? Do Ben Hip Café. Então alguém perdeu o óculos e tá dando 25 dólares aí pra quem achar. Vai que a gente acha, né? I hope the otters will survive. A terra não pode esperar. Informe-se. Em seguida, compartilhe. Torne-se um eco voluntário hoje. E só mais um anúncio aqui. If only I could solve the mystery of the missing cat pics. Recompensa. Desesperado por minha mochila roubada com livros escolares e um tablet novo, eu preciso dela para as aulas e meu tablet tem fotos privadas dos meus gatos antigos. Descansem em paz. Então, eu pagarei uma recompensa em dinheiro sem perguntas. Se você tiver algum detalhe ou quer devolver minha mochila, entre em contato comigo rapidamente, por favor. E ali embaixo está o e-mail, então vamos falar com ela. Opa! Boys or girls? Vestiário dos meninos ou vestiário das meninas? Dos meninos, gente, porque a gente sempre vai no das meninas. Boys, of course. Figures. Perv. Let me check to see if the pool's heated. Tá, já tá aberto ali, então vamos até ali. Aqui não dá pra abrir, esse é o das meninas. E esse aqui é dos meninos. E essa música sinistra? Gente, eu tô com medo. Tem uma jaqueta. I guess somebody forgot their Blackwell spirit. É, cacifo de Logan. I guess I should consider this evolution. Dana, eu sei que sou um idiota, mas eu ainda me importo com você. Amor, Logan. Vamos ter alguns grafites, né? Mas eu vou dar uma olhadinha pra cá primeiro. Tem uma camisola de... do Zachary. Ou Zacaria. Aqui tem um grafite. Aqui tem outro. Tem cigarro. Some poor hipster lost their vape. It's okay for Nathan to be hooked on these drugs, right? Aqui temos flutuadores. This must be for training kids. Aqui não tem nada. No way am I touching Zach's jersey. Camisola. E tem o celular.
Zack is really careless. Doesn't he know what happens when I'm around? Victoria, ei, pensando coisas ruins sobre você. Legal o que você está usando. Só meu colar de cristal e o celular. Kente, o que você está usando? Eu estou no vestiário só com uma camisa, sentando na minha bola de futebol. Ficou meio estranho. Ai, meu Deus. Ele fica dando em cima dela, gente. É no Zachary, não é? Zach is really careless. Doesn't he know what happens Isso. when I'm around? É dele mesmo. E ele. Será que ele tá aqui, gente? É dele mesmo e ele larga o celular em qualquer lugar com conversas. Betty developed that in Jefferson's class. Com conversas da Victoria? Ah, foto dos dois, que bonitinhos. Então só esses armários aqui desse lado, vimos um cigarro. O que, que você olhou pra cá? Acho que nada demais, né? Aqui eu já vi tudo. Então vamos pra lá. Será que o Zachary tá aqui ainda? Estranho alguém deixar o celular assim, né? Aqui tem um espelho. Será que dá pra tirar uma foto? Vai saber, né? This one is almost empty. The guys must like their pink goo. Max Caulfield, moral avenger. Or self-righteous hypocrite. Tá nada demais. Nossa, tem muitos grafites. Huh, it's nice to know Victoria loves something besides herself. Nossa, olha isso. Tá falando dela. Welcome to 1950. E pra que escrever, né, gente? Que loucura. Tá falando do Rory. I bet you do. Nossa, esses caras são todos folgados, né? Tem uma coisa aqui. Ta-da. I've solved the case of the lost goggles, but I'm too busy now. Ah, o óculos tá aqui! Pena! Ta-da! I've solved the case of the lost goggles, but I'm too busy now. Ah, pena que eu não posso pegar. Pena que não dá pra pegar. Se a gente pegasse, poderíamos ganhar $25. Agora eu vou olhar desse lado. Gente, tudo escuro dá medo, né? Muito estranho. Aqui tem um sabonete. Outro grafite. Bros will be bros. E chegamos à piscina maravilhosa. A Chloe tá ali, mas eu vou depois. Primeiro eu vou dar uma olhada aqui pra ver se encontro mais alguma coisa. Que brinquedo de piscina, um tubarão. Just when I thought it was safe to go back in the water. Vamos dar uma olhadinha. Nossa, enorme. Aqui tá fechado. Será que elas vão entrar na água? Acho que sim, né? Só vou dar uma olhadinha e a gente já volta. Looks like I'm the Vortex Club bouncer. Decisions, decisions. Ah. Remover nomes ou adicionar nome? Vamos remover. Oh, I'm sorry. Your names are not on the list. You'll have to eat shit now. Nossa. Quanta maldade no coração, Max. Mas é até melhor eles não terem o nome na lista, gente. Esse clube é... só tem gente ruim. Vou dar mais uma voltinha aqui e depois a gente vai com a... deixa eu correr com a Chloe. Não
tem nada demais aqui. Deixa eu ver aqui atrás. Vai que tem alguma coisa escondida? Tipo óculos que a gente achou. Tá, realmente não tem nada demais aqui. Não dá pra passar por aqui. Sério que eu vou ter que dar a volta? Não. Então eu vou dar uma olhada aqui. Nada. Eu vim daqui, né? Aqui eu acho que é das meninas. É? Ah, aqui eu não olhei. Aqui tá o cartaz de Sorry, Desaparecida. Rachel. Tem sabonete. Ooh, pink goo. I see why everybody brings their own soap. Hello, gorgeous. You wish, Max. You just look like a snoop. This isn't a desperate cry for attention or anything. Vamos olhar aqui. Nada. I hope so, friend. Well, we care, dickhead. Tá, vamos sair daqui e vamos pro vestiário. Provavelmente vai dar para abrir algum armário, ou algum armário vai estar aberto. Tem uma meia ali. Aqui é um armário da Brooke. Looks like Brooke wants to go to the drive-in with Warren. Aqui não tem nada. Nada também. Vamos ver esse. Tem uma camiseta. Those are some musty ass old shirts. Where does that other sock go? Meia. Those look like the most cozy, comfy towels in towel history. Want? Flippers in a swimming pool? Are they training Navy frogmen here? Ali tem o armário da Victoria. Vamos ver o que tem. So, Victoria's secret is selfies. Go fuck your. No. Jefferson said, don't confuse art with the artist. These are cool shots. Tem outro The grafite. wick, it burns. E tem o armário da Kate, que já está meio aberto. A bus ticket? Was she going to run away? Like Rachel Amber? É Baía de Arcádia. Linhas de ônibus, um Portland, bilhete de viagem. Dia 2 de 10 de 2013. Então ela ia fugir? Tá, já olhei tudo aqui. Vou passar por aqui. Ela anda mais rápido. Aqui é a saída. Então vamos voltar para lá e falar com a Chloe. Max, try to find the light for the pool. I want to see the sharks. Otters don't like sharks. They bite. So do I. Hit that light. Vou ter que acender a luz? Onde? Sério? Por que ela não vai acender? In case I run out of air, I know where to come. Aqui, vamos There acender a has to be a luz. control panel for the lights around here. Aw, look at the baby Halloween pumpkin. Vamos ver onde vamos acender essa luz. Coffee and swimming. Good combo. Yes, we get it. Otters.
manequim de resgate e aqui é a cabine. Só deixa eu dar mais uma olhada antes de ligar. So, the big plan is win. Então já vamos ligar a luz. Vamos lá, Max. Vamos aproveitar que não tem ninguém. Pronto, só isso. O que, que dá pra fazer? Eu quero entrar também. Time to do or dive, Max. Será que ela tem que trocar de roupa? Ou algo do tipo? Ó, oh, ela deixou a roupa toda dela aqui. Não sei se eu tenho que trocar de roupa aqui dentro. Eu quero nadar! Vamos, Vex! Deixa eu sair de novo e ficar perto da piscina. Ali. Dá pra falar com a Chloe. Oh, yeah, baby. Feels like a hot tub. Too bad you made me feel like the queen of assholes because I wanted that cash stash. Tell me you're not gonna stand there watching me like a zombie. Don't you dare! Come stop me, hippie! Okay, you asked for it. Cowabunga! Why, look, an otter in my water. Dun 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 dun. You are so obvious. And I still get freaked out by that movie, so stop. I can't even watch any of those shark shows. I'll just rewind and harpoon you. Otter's revenge. Cheater. Yeah, you wouldn't know about that. I wish Rachel was here. She would totally love being in here at night. Wish you guys had met each other. We will. With all this stuff going on, I'm starting to think everything is related. And I want to find out for Kate's sake. She almost died today. Your power is changing everything, Max. Especially you. I can already tell. You're not so chicken shit anymore. Thanks, girlfriend. You know what I mean. You're becoming like this force of nature. More like luck of nature. Come on, my power failed trying to rescue Kate. Maybe I'm just stumbling back and forth in time. For what reason? You didn't stumble when you saved me, Max. E se eu tivesse? É, vamos perguntar, quero saber. Thank God. But what if I had? What if Kate didn't jump, but you would be dead. So it's time to start moving forward in time. And we're obviously connected, since without me, you would have never discovered your power, right? Absolutamente. Absolutely. You make me feel like I know what I'm doing. And you make me feel like I have a reason for still being in Arcadia Bay. I hope so. Stop being so goddamn humble. You're like the smartest, most talented person I've ever known. More than Rachel Amber? Dude, I'm not her groupie, okay? And I'm sure you have Blackwell bros all over you. Like Warren. Rory, bom, você é minha amiga assassina. E eu vou falar que ele é bom. Warren is nice. Nice? Ouch. That means friend zone. No, he's really cool. It was so sweet when he stood up to Nathan. I haven't told him about my rewind power. No worries. Once you get over yourself, you're gonna make the world bow. As long as you're there with me. Don't look so sad. I'm never leaving you. Now I'm getting cold in here. Because we're yapping instead of attacking each other, otter versus shark style.
I think I've had my pool experience for the year. Let's check. Let's call it a draw. I'm gonna freeze my ass off when I get out. Gross. I feel like we just went swimming in Chlorine Bay. You look cute with your hair soaked in chemicals. Thanks. You would know. Hide! Ai, meu Deus. Temos que nos esconder. Dá pra esconder aqui? We have to go now. Temos que ir agora. Oi! You're shitting me? Ai, meu Deus. Dude, hide. Like when we were kids. I could use my power. Or just look for a hiding spot. Or both. Where are they? Opa, tô mexendo na câmera. Ai, meu Deus, ele tá falando online, é louco? Gente, por onde eu vou me esconder? Better not try any Halloween pranks after today. I'm serious. I heard something over here. Who's here? I got a flashlight and a stick. Hey. Me pegou. Tá, eu vou voltar. Gente, ele vai vir pra cá, então eu tava tentando. Só que eu tô movendo a câmera junto, então isso é ruim. Ele vai vir pra cá, né? Where are they? Eu consigo sair Hello? Aqui? Não. Vem logo. Better not try any Halloween pranks after today. I'm serious. I heard something over here. Who's here? I got a flashlight and a stick. Tá vindo pra cá. Vai, Madison, Max. Ui, meu Deus. We are so invisible. Let's bail. Quase a gente foi pego. Turn around. They're coming. We have to find another way out. Oh, this is bullshit. You can't go back to your dorm now. You're a Blackwell fugitive. Crash at my place tonight. You want me to crash where the Blackwell security officer lives so I'll be safe? Okay. Into the car. Get in. Are.
Vamos tirar uma selfie. Always remember this moment. Photobomb! Photo hog. It feels like a different world from yesterday. We left a skid mark on Blackwell last night. Like it needs another one. I'd like to do something good for my school in Arcadia Bay. I can't even submit my photo to represent. I just don't want to be rejected. Every great artist gets rejected before they get accepted. So you have to enter a photo. Even though I'm pimping the school in town you want to torch? Come on, I don't want to see Arcadia Bay burn to the shore. I just say shit like that because I've been trying to get out of here since you left, basically. If I could find Rachel, then pay Frank off, I'm still leaving to start a whole new life. I wish we could just hang out all morning like we used to. Maybe we should get up. I have to get back to Blackwell soon. Oh, does the schoolgirl have a test today? I'm starting to feel like going to Blackwell every day is a test. I just need to get on my regular school schedule again. Okay, I need to get dressed now. Então, meus amores, eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Só vamos dar uma olhada no que Ryan nos mandou. Que bom que você não explodiu Blackwell ontem à noite. Quase feliz. Aliás, o drive-in é popular e eu estou comprando os ingressos agora. Eu vou deixar você cuidar das pipocas. Em outras palavras, você não pode recusar agora. Ainda sobre o filme, gente. Então, nós vamos sair com ele. Que bonitinhos! Então, meus amores, eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse episódio. Espero que estejam me acompanhando nessa série de Life is Strange. Então é isso! Até o próximo vídeo. Tchau!